Acho que agora foi. Oi, oi, oi. Oi, Anakin. Oi, Jezão e Ramon. Vocês estão me ouvindo bem? Senão eu. Ai, senão eu aumento alguma coisa aqui no microfone. Boa tarde, Thelma, Ian, Alice, Danjo, não sei como fala. Dudu, Curói, Eduardo, Mariana. Mariana sempre tá aqui. Então, show. É, o áudio de fundo, acho que eu vou abaixar um pouquinho, que tá alto pra mim. Full qualidade, som do mãozão, então, show. Vocês estavam aí na outra live que eu tava fazendo o Raising? Só vou esperar chegar mais um pouquinho de gente, e aí eu começo aqui. Deixa eu abrir as referências. Como vocês estão, hein? Faz tempo que eu não posto vídeo no canal. Mas acho que próximo mês eu já tento postar mais coisa aqui. Deixa eu abrir aqui. Fazer a roupa dela hoje, tentar finalizar esse fundo. Eu acho que tá meio caminho andado já a ilustração. Tá bad essa música, hein? Pronto, abri as referências. Mariana só me zoa, cara. Brotei. E aí, Amy? Jéssica, Artmade, Thales. Pode começar, Thales? Que eu achei da nova personagem de Valorant. Ai, eu adorei. Eu achei que ia ser um homem o Killjoy. Eu já tinha visto umas coisinhas sobre, né? Uns spoilers lá que tava rolando. E eu adorei. Eu acho que vai ser muito bom. Parece que ele é de controle, né? Ai, oi, Mari. É, o YouTube é um pouco mais leve do que as lives da Twitch, né? O Twitch, pra quem. Tem conexão ruim, um PC fraco, trava demais, velho. Bom. A gente parou aqui. Pra quem viu outra live. Deixa eu arrumar. Pra quem viu outra live, a gente começou a renderizar o rosto dela, né? E a gente blocou as cores, né? Fiz um live. Uma leve explicação do que eu tava fazendo. O que é a diferença. E vamos continuar daí. Eu não vou tentar dar tanto detalhe na roupa pra live não ficar muito grande. Mas bora pintar e conversar um pouco com vocês. Deixa eu ver. Tô calma hoje, mas eu só fico tiltada jogando. Minha rotina não mudou muito, que eu trabalho em casa, né, com ilustração, então continuo recebendo job aqui mesmo. Não fui tão prejudicada, né, quanto outras áreas. Ele parece uma mistura de Cypher com o Raze, parece. Por isso que eu acho que ele vai ser de controle e não de duelista. Tem muito duelista no jogo, né? Sim, a qualidade do YouTube não fica baixa, né? Não trava, quer dizer, mesmo em qualidade alta. Pô, aqui tá. Deixa eu divulgar no Instagram.
Que aí mais pessoas entram. Acho que a outra eu nem divulguei direito a outra live, né? Oh, meu Deus. Ah, eu esquecia, mas eu vou ver. Eu sou péssima, velho. Eu mando as coisas no Instagram e aí eu esqueço de abrir. Mas eu vou ver sua música. Deixa eu pegar o link da live. Nossa, tô cansada hoje. Mas abri mesmo assim. Peraí, gente. Eu aqui de boa fazendo meus sketches de pause. E aí do nada vem notificação da live. Só alegria. Aí sim, vamos desenhar junto. Mas foi, foi. Então, oi, oi, gente. Quem chegou agora? Vamos lá. Vou usar meu brush básico. Do David Greco que eu uso sempre. Bom, tem ilustração aqui nesse grupinho aqui, né? Tá a ilustração inteira. Eu dividi ela em personagem e o fundo. Pra depois ficar um pouquinho mais fácil de eu renderizar o fundo sem invadir, né, o personagem. E aí, em cima de tudo, eu comecei a renderizar um pouco o rosto no final da outra live. Fiz até umas mudanças demais até, né? Vamos ver o que dá. Eu não gostei tanto de como ficou. Porque ficou muito diferente do sketch, mas acho que eu vou deixar assim. Oi, Rafa Castro. Ian, tudo bem? Eu te perdoo só que você leu. É, obrigada, Gabs. Oi, oi, Eric. Man, amém. No brush no personagem. Meio Reis, né? Vamos lá. Vou manter a camada de da outra live, vou fazer uma em cima. Vocês andaram desenhando muito? Por aí? Vou tentar terminar na live hoje. Nem se a live demore 2 horas, 3 horas, mas a gente termina isso hoje. Nossa, minha vista tá horrível. Eu não consigo enxergar nem o chat. Eu não sei se tem como aumentar a letra do chat no Streamlabs. Se alguém souber, me ajudar muito. Dudu Soares, eu fui baixar o Valorant, mas não deu porque meu PC era da minha mãe e tá cheio de foto dela e tá falando que vai revelar há muito tempo e não faz nada. Não tem memória no PC? Kaique Ribeiro, Photoshop, PaintUSAI ou Clip Studio Pro? Qual é melhor para um PC fraco? Fraco mesmo. Ah, o PaintUSAI, né? O PaintUSAI tem a versão que ele nem precisa ser instalado. Ele é só um arquivo que você abre ele e não precisa nem instalar.
O 2 eu acho que eu uso o que precisa, que é um software, né, que fica instalado no PC. Mas o 1, que eu tenho aí no canal, tem um link aí lá pra baixar. Ele não precisa de instalação, então ele é muito, muito leve. O Clip Studio, ele é pesado os brushes. Então eu tinha um PC que rodava, um notebook mais velho, assim, que eu usei por um bom tempo. Ele rodava o Paint sai muito liso, só que daí quando eu usava o Photoshop, ele dava umas travadas, e no Clip Studio tem uns brushes pesadíssimos de textura e tal, que aí travava totalmente o programa. Então eu recomendaria o Paint sai. Mas deve ter algumas configurações do Photoshop e do Clip Studio pra ficar um pouquinho mais leve, sabe? Vou tentar fazer esse cabelo dela. Mas se tu quer um software bem fraquinho mesmo, seria o Paint sai. Pedro Henrique, oi, minha mesa ruim chegou e tô gostando muito, porém meu braço dói muito desenhando, tem alguma dica? Você deve estar tensionando muito, muito tenso desenhando, sabe? Pode ser isso. Mas dá uma alongada, ou desenha por menos tempo, se você tá desenhando por muitas horas. Tenta ficar numa posição confortável. Mas é costume mesmo. Já o corpo acostuma. É triste que não pode ouvir umas músicas, né, de normais, só música sem copyright agora. Boa tarde, Thiago Gomes. Vi que você está usando o Photoshop. Ele tem uma ferramenta que eu faço perspectiva. Acho que, tipo, linhas de perspectiva, no caso. Se for isso, não. Tipo aquelas réguas, né? Isso não tem, não. Tem uma ferramenta 3D do Photoshop que eu nunca usei. Mas para perspectiva, linha de perspectiva, tem que baixar um plugin ou comprar, né, assinatura de um plugin que existe aí que ajuda a fazer linhas de perspectiva. Se for outra dúvida, eu não entendi direito. Ai, poderia fazer um curso? Ai, dá um trabalho, né? Criar aula. Mas, quem sabe? Que não é o meu foco agora, assim. Eu tô fazendo umas coisas básicas que eu sei, assim, pra passar no YouTube. Dica rápida, assim, sabe, pra quem tá começando, uma diquinha ou outra. Mas curso é um negócio demorado, né? Pensar nisso. Amarelo aqui dentro.
Larmen, eu não consegui ouvir. O que que eu não consegui ouvir? Kaique, eu uso Photoshop, eu uso o Photo, mas ele trava muito, dá uns lag monstros, mas os brushes são maravilhosos. É, né? É que tem que ser muito, um processador muito bom, um RAM. Isso que complica. Robertinho fazendo ilustra das séries, tudo. Ai, muito bom, foi muito legal a Netflix chamar pra fazer. Ainda que foi um projeto com várias ilustradoras, assim, mulheres de vários países. E aí do Brasil eles pegaram cinco. Eu não conhecia nenhuma delas. Acho que eu já tinha visto o trabalho da Amanda. Mas de resto eu nunca tinha visto e amei. Maravilhosas. Tentei fazer aquela cruz que fica dentro daqui. Eu não consegui aquele dia. Esse agora sai. Péssima. Só me dizer se essa mesa digitalizadora precisa ligar no PC ou pode desenhar direto nela. É, teste, mesa digitalizadora precisa de um PC, ela não vem com sistema operacional nela não, tá? Tu não curte lo-fi? Ah, eu não acho muito calminha. Mas depois a gente coloca qualquer coisa. Ai, Mariana, Robertinha. Você tem ideia de qual vai ser o próximo Unbox Review? Não tenho, porque eu não tenho nenhuma tablet pra fazer. Mas sei lá, né? Vai que rola. Eu não sei, o povo gosta bastante de review de essas tablets normais, sabe? Sem ser display. Vai bem no canal de tablet normal. Então talvez seja alguma outra tablet normal. Nossa, eu não. Eu tô. Não sei o que eu tô fazendo aqui. Vou tentar o negócio. Será que agora foi? Agnete, Arthur. Oh, você demorou para se acostumar a usar o teclado com a mão direita. Não, é que a minha webcam ela tá espelhada pra ficar desse lado da tela. Mas eu uso com a mão esquerda. Aí eu espelho pra ficar desse lado e eu virada pro Photoshop, entendeu?
Mas eu desenho com a direita e eu tô com o teclado na mão esquerda. Não sou canhota, não. Francisco Moreira. Ai, valeu, era isso mesmo, obrigada. Imagina. Matheus. Tem como fazer as linhas de perspectiva no Photoshop usando a ferramenta polígono? É muito útil. Olha lá, uma dica. Vocês podem tentar aí eu pesquisar sobre. Mariana, gente, nunca sei. Estou marcando vocês aqui no comentário. Não sei usar o YouTube. Ah, a Twitch é muito mais legal, né? Em questão de comunicação, assim, de chat. O YouTube é mais basiquinho. Emi, eu deveria estar fazendo trabalho de informática. Vou entregar ainda hoje. E tô aqui de boa, sendo desenhando. Prioridades, né? É, existe algum site bom nos dias de hoje pra quem quer trabalhar com freelancer no ramo de desenho no geral? Olha, eu não conheço, eu nunca entrei nesses sites que você pega trabalho, mas tem uns que eu vejo, às vezes, um povo fazendo vídeo no YouTube, sabe? Ah, e contratei um ilustrador pra fazer tal coisa pra mim, olha no que deu. Então tem uns sites aí que você coloca seu preço e a galera manda, só que são uns valores muito baixos, geralmente. E é internacional. Mas eu nunca entrei nesses sites, não. Nunca ouvi falar muito bem também desses sites. Mas deve ter. Só dar uma procurada hard aí no YouTube. Bom, agora ficou show. Melhorou um pouquinho, né? Deixar pra fora. Eu tô com sono hoje. Entendi que ilustrar me dá tanto sono. Tem uns desenhinhos, né, no boné dela. Ai, devia ter pego água. Não peguei água antes. Deixa eu ler aqui comentário. Quem chegou? André chegou. Boa noite. Boa tarde, boa noite. Najara, eu estou fazendo digital ou também desenho no papel? Eu desenho no papel só thumb, que seria tipo uma ideia inicial de quando eu preciso fazer algum trabalho, sabe? Eu tenho um caderninho aqui, aí eu anoto umas coisinhas e faço um thumbzinho. Ver se tem mais alguma coisa aqui. Eu faço, sei lá, uma lista de ideias e daí depois eu faço uns rascunhos. Antes eu tinha um cadernão que eu fazia isso, agora eu uso um bloquinho. Que eu não tô desenhando tanto no tradicional, mas não. Acho que deu pra entender. Então quando eu tenho que fazer alguma composição ou algum trabalho que tem muita coisa, eu anoto, faço a lista do que eu quero e faço uns retângulos, assim.
e rabisco mais ou menos a forma que eu quero as coisas e depois eu passo. Mas eu não finalizo mais a ilustração no papel, assim, não no tradicional. Eu tenho material, aquarela, essas coisas, mas anos que eu não uso. Júlia, você trabalha só como ilustradora? Só como ilustradora. Militar por direito. Jamais. Gosto muito do meu trabalho, muito obrigada. Já tem muita demonstração das mesas, o que falta é tutoriais de como programar a função das mesas. Pô, isso é que tem muita coisa que tem no manual, né? Então é... O que eu tento, acho que é mostrar mais a dica de uso e a minha opinião sobre a funcionalidade da tablet. Porque eu acho que configuração, essas coisas, é muito pessoal e você acha tudo em manual, no caso. E muitas vezes nem estão comigo mais. E então não tem muito o que fazer. Mas vocês podem dar ideias aí de qualquer coisa de programar funções. Ricardo, sou de Portugal, eu gosto muito do seu canal. Ai, que legal, Ricardo, muito obrigada. Aí eu vejo que tem as estatísticas lá, é primeiro o Brasil, depois tem um pessoalzinho de Portugal. E eu tenho 10 cards pra fazer, tô aqui vendo a live da Rô, vou atrasar, eu vou tocar culpa em você. Vai fazer teus cards ouvindo a live. É, creio que a melhor dica de job é criar e expandir o portfólio mesmo, hein, Rô? É, cara, sobre o negócio do site, né? Eu acho que se esforçar no seu portfólio e rede social, assim, né? Ter um portfólio e se divulgar em rede social dá um alcance sempre em algum cliente ou outro. Às vezes até em clientes grandes que você não encontraria nesse site, sabe? De job assim. Mas tudo tem seu tempo. A gente vai se encontrando aí. Você é Mainhaze? Sou Mainhaze. Adoro jogar com ela. Gosto de jogar com a Reina também. Qual a configuração do meu PC? Falei na outra live. É um i9-9900K com uma RTX 2060 e 16 de RAM. Só não coloquei mais RAM porque ele tava caro. Agora tá mais caro ainda. Só que ele é mais pra edição. Então eu foquei no processador e vou focar no RAM depois pra aumentar um pouquinho mais. Pra edição de vídeo, esses programas, né? Se eu fosse focar, tipo, em jogo, eu pegaria uma placa de vídeo maravilhosa pra combinar com o i9. Mas aí eu faço ilustração e vivo disso, investindo em um processador bom. Que eu tinha um PCzão aí de 10 anos atrás, um notebook. Então eu demorei uns 10 anos pra pegar um PC bom. Manice, você fazia o esboço no papel? Eu já fazia direto. Quando eu comecei a desenhar no digital, eu fazia direto no digital. Geralmente eu faço esboço direto no digital quando é desenho pra mim. Só quando é desenho que precisa de muita informação ou de muitas ideias, eu gosto de rabiscar no papel. Fica mais fluido no papel ainda. Mas eu uso digital praticamente tudo, em todo o processo. Começar a detalhar aqui. Ali, como eu tava falando
na outra live, né? Eu vou estar pensando mais ou menos que a luz... Que tem uma luz vindo daqui de cima, né? Vamos colocar... Que a luz tá vindo daqui de cima. Mais ou menos, né? Daqui e tal. Pensando nisso. Pra conseguir fazer as sombras, o desenho mais ou menos certo, né? Não precisa ser 100%. Mas pra gente seguir um padrão legal. Aqui os designs dos personagens da Riot tem umas cores muito misturadas, né? E blocadas aqui. Vou tentar misturar um pouquinho dos dois pra ver como que fica. Não fazer 100% renderizado, né? Bonitinho. Pablo, eu comecei a te acompanhar faz pouco tempo, mas tô achando incrível o trabalho e com todos os vídeos. Ai, obrigada. Tem bastante gente nova. Teve um pico esses dias no canal. Do nada, de uns 2 dias pra cá. Tem bastante inscrito novo. Então, sempre bom, muito bem-vindo. Muito feliz que vocês estão gostando. Eu não posto tanto, né? Deveria postar mais. Mas quando eu posso, eu trago alguma coisa diferente aqui pra vocês. Lucas, cara, chegou minha mesa de estilizador esses dias, não quero voltar para o tradicional nunca mais, bicho. É, o tradicional tem um gasto também com material, né? Um gasto eterno de material. Eu fico pensando nesses artistas aí que só faz tradicional. Tipo, lápis de cor, né? Os lápis são bem caros. Tu usa muito. Quebra. Deixa eu ver aqui. Tô arrumando coisa da live. Kuroi, vocês se gloriando de tal enquanto eu tô horas no tradicional e me deliciando com o cheiro de tinta. Aí eu pintei quadro também quando eu era mais nova na escolinha, quando eu era criança, eles tinham umas aulas de pintura. Aí eu pintava uns quadros, adorava. Tinta de tecido e tal. Pô, depois a gente tem configuração de ADM ou coisa assim, caso precise de alguma ajuda. Sim, Eric, eu pensei nisso quando eu te vi no chat, de arrumar. Depois eu pesquiso sobre ADM do YouTube. Francisco, eu comprei uma display da Huion, mas só veio dizendo como fazer as ligações dos fios e nada sobre as funções dos botões. Manual bem basicão. Putz, tem nos fóruns, no Reddit e tal, às vezes tem bastante dica legal, bastante gente que pergunta lá e a galera se ajuda bastante. Então, às vezes, muitas dúvidas que você tiver, você pode pesquisar também em inglês, no caso, né? Se tem uma galera com a mesma dúvidas no Reddit, eles ajudam muito, tanto em configuração de calibração de cor, eu já vi coisa lá pra um conhecido que eu tava ajudando. Então, recomendo. Aí é um pecado, né, da Huion de não colocar as coisas certinho, mas... Tu acha em fóruns aí, muito fácil. Julia, quando você começou a fazer 5 aninhos? Arte média, eu fazia uns sketches de mangá por hobby. Mesmo vou ter que investir na mesa pra seguir o projeto. Sim, pô, começa assim, né? Começa no hobby e começa gostando do que você tá fazendo. E aí que dá certo mesmo. Lançar aqui. Eu comecei a focar no desenho digital. Eu já gostava, já tinha pensado há muito, tipo, uns 2012, 2013, assim, em comprar uma tablet, só que eu não tinha muita noção, né? Eu queria comprar só pra eu rabiscar, assim, não sabia.
não tinha noção do mercado, do desenho digital, de como que era, né? E aí, depois que eu fui descobrindo umas ilustradoras que faziam fanarts de grupos, assim, musicais, que eu gostava. E em várias delas eu acompanho até hoje. E aí, por isso que eu fui me interessar, realmente. Vi que é algo que eu gostaria de fazer. Daí eu comecei por hobby mesmo, por gostar, querer homenagear o artista tal e desenhar, né? Desenhar ele, no caso. Tanto que eu fazia muito fanart, até hoje, né? Eu faço fanart de muitas coisas. Eu não sou muito de fazer OC ou personagem próprio, sabe? Concentrada aqui. Zé Broco, tenho uma inveja do teu trabalho, mas inveja quase boa. Olha lá, hein? Fica zicando aí. Já pensou em criar personagens para licenciamento? Eu tô muito interessada em concept art esses tempos. Seguindo bastante artista que faz concept assim. Então acho que seria interessante esse meio. Mas não é meio do meu foco. Por enquanto eu ainda faço peça única, assim. E trabalhos de ilustração única, ou estampa, ou pôster, enfim. Mas é uma área que eu tenho vontade, sim. Haku, oi, oi. Boa tarde, boa noite. Você é de onde? Sou de interior de São Paulo, Davi. Eduardo, vendo você fazendo fanart de The Last of Us ao mesmo tempo. O que você está dizendo? A Ellie? Eu queria fazer da Abby. Gostei muito dela. Muito, muito, muito. Ari, oi. O Gomes, né? Ai, gente, Francisco. Obrigado pela atenção, parabéns pelas artes. Foi um bom trabalho, muito, muito obrigada eu. Oi, Eva, tudo bem? Dessa, Rô, como consegui montar um estilo próprio, tipo, sem imitar? Cara, na verdade, eu acho que o seu estilo é uma mistura de tudo que você admira e tudo que você gosta de vários ilustradores, sabe? Então, tem muita gente que vê um ilustrador e fala, meu Deus do céu, eu quero desenhar igual ele, eu quero ter um traço assim. Aí você se foca muito naquele cara e quer copiar tudo que aquele ilustrador faz. E aí tu fica meio que sempre 10 passos pra trás dele, sabe? Você fica dependendo da evolução do cara, dependendo do que ele tá fazendo, das ideias dele. Então, tenta buscar a inspiração de um mapa de ilustradores que você gosta. Tipo, ah, eu gosto da cor que esse cara faz, eu gosto do traço desse, eu gosto do tipo de sketch desse, eu gosto da finalização do outro. Então, você junta um pouquinho e tenta aprender um pouquinho de cada pessoa e aí, automaticamente, você vai começar a fazer uma coisa sua. Sabe? E não foca só em uma inspiração, em uma influência. E com o tempo vai pegando influências novas e você vai mudando e... Não tem, tipo, um manual, tipo, ah, é assim que você vai fazer o seu estilo. Porque cada um, mesmo você tentar imitar alguém, vai sair do seu jeito, sabe? Vai ter umas coisas que é do seu jeito. Então, uma coisa que me ajudou muito é estudar, claro, o estilo que a pessoa faz. Tipo, se você tenta copiar uma coisa que ela fez, não pra você postar, mas copiar pra você estudar e entender. Aí, por que que essa pessoa faz esse risco nesse lugar? Ah, por que ele faz o olho desse tamanho? Ou por que ele faz a boca desse jeito? Então, quando você tenta reproduzir o que você está vendo de um artista, você começa a entender, às vezes, um pouquinho do propósito dele colocar tal elemento em tal lugar, sabe? Então, acho que ajuda também no processo de estudo você reproduzir uma coisa de um artista que você gosta. Não reproduzir para postar e dizer que é seu, uma criação sua, você vai reproduzir e guardar como estudo.
E com o tempo você vai pegando, né? Igual que eu falei, pegando referências de vários lugares até você se encontrar. Você vai se achar e quando você, sem perceber, você vai estar fazendo um negócio que é do seu jeito, sabe? Então não. Não tem muito. Tem muito, muita gente que dá dicas, assim, né? Como criar seu estilo e tal. Só que com o tempo, não tem nem como por que se preocupar nisso, sabe? Sempre vai estar mudando também, então tem. Só você viver em contato com arte, sabe? Cria uma conta aí de Instagram, ou usa mesmo a sua e segue vários artistas, que todo dia você vai estar em contato com arte, em contato com coisa diferente, em contato com novos ilustradores que aparecem em recomendações. Então, vive assim diariamente em contato com arte, que vai te ajudar bastante, bastante, bastante. Todo dia eu descubro um artista novo no Twitter. Geralmente é uns japonês, coreano, russo. E aí sempre tô seguindo uns artistas, tipo, grandes já, né? Trabalham em grandes empresas e tal. Então é bom você usar a rede social pra estar em contato com a arte constantemente, que vai te ajudar também nessa sua evolução. E não se focar apenas em uma pessoa, em uma referência. Porque eu acho que todo mundo aí já viu, né? Artistas que fazem trabalho totalmente igual a um outro, que é muito famoso e tal. Isso meio que prejudica a pessoa também. A pessoa, no caso, é a pessoa que tá copiando, né? Porque você fica à mercê dependendo do outro artista. Acaba não criando nada 100% seu. Então tem que saber usar referência, saber usar inspiração. E é super normal você copiar o trabalho de alguém quando está começando. Acho que todo mundo já fez isso. E não deixa de ser uma forma de praticar. Só não é legal você copiar e dizer que foi criação sua, apenas. De resto tá ok. Tentar limpar o máximo das linhas. Tá admirando o rosto dessa personagem. Ficou bem diferente da Reis em si, né? Acho que vou manter. Eu queria mudar, acho que vou manter. Viu o Sailor Mart hoje? Não vi. Não vi, não. Tô fazendo exatamente a Abby. Espero que fique igual. Tô planejando na cabeça. A Abby é maravilhosa, né? Gostei demais do personagem dela. E acabando aí a correria que eu tô de trabalho, eu vou tentar fazer alguma coisinha de Last of Us. Arte média, exatamente. Busque os traços que mais acha legal. No seu caso, os traços japoneses 80. No meu caso, né? Traços japoneses dos anos 80. Cara, artistas japoneses é maravilhoso. Qualquer vídeo no YouTube, assim, que tem de uns japoneses desenhando é incrível. Até a técnica deles. Você nem precisa copiar, às vezes, o traço da pessoa, sabe? Mas o processo de criação dela, às vezes, é muito interessante. A forma que ela começa um sketch, a forma que ela começa a cor, sabe? Então, são processos que você pode, às vezes, achar e dar muito certo pra você, ou não, ou você não se acostumar. Então, sempre é legal ir procurando e testando, sabe? Rafael, qual é a melhor forma de divulgar os trabalhos diante dos algoritmos de redes sociais? É tipo, rede social é um bom lugar para você
se divulgar, só que não é o ideal, né? O certo é você ter um portfólio, ter um site, ou ter um Behance, um ArtStation, algum portfólio mais profissional que você possa indicar, que possam te indicar, e que às vezes empresas grandes acabam te achando por lá, e depois que elas vão ver suas redes sociais e entrar em contato com você. Então, cria um portfólio legal, né, com que você gostaria de trabalhar. E aí depois divulga esse portfólio nas suas redes sociais, sabe? Às vezes a rede social acaba crescendo e te ajuda. Eric, eu sempre vejo que o traço, na verdade, vem de algo que você gosta, mais algo que você sabe fazer, mais a prática com o tempo. Exatamente. Algo que você gosta, algo que você tem a prática de fazer. Maria, o Twitter é muito bom para conhecer artistas diferentes, muito. É todo dia, eu sigo que desenham, eles usam só para postar uma arte ou outra de vez em quando. Então eu gosto assim. Quem não enche de gente na timeline. Tentando entender a roupa da Reise. Porque eu tô mais limpando os traços que eu tinha feito do sketch, né? Tipo aqui, tá vendo a roupa dela? A roupa dela dá pra ver bem, então eu tô passando por cima desses traços que eu fiz. O início de cor, assim, eu sempre acho mais legal do que o processo de finalização em si, porque é muito do mesmo, sabe? Não tem muito o que ficar explicando. É mais fazendo mesmo. Então eu gosto da parte do desenho e do começo da aplicação de cor. Aí quem não viu tem em live o início dessa ilustração. Tô toda em live. Aí eu abri uma referenciazinha de uns GIFs da Reis, de umas poses diferentes dela. Eu ver os detalhes de roupa. Aí eu tô doida pra chegar skin nova pra ela. Tipo, skin pro personagem, sabe? Acho que a Riot vai arrasar nisso. Meu cartão que lute, né? Nunca fui muito ligada nesses jogos assim de FPS. Mas aí veio o Valorantzinho. Quando eu vi o anúncio do jogo uns tempos atrás, né? Eu nem dei muita bola, eu achei que ia ser tipo um Overwatch. Eu tentei jogar Overwatch um tempo, mas aí nunca me prendi a 100%, sabe?
Aí eu vi até o anúncio do jogo. Não dei bola, achei fraco e tal. Só que fui jogar, né? Eu parei mais. Ai. Você manja muito pra fazer um trabalho assim com esse pincel quadrado. Acho que não importa muito a forma também do pincel. Mesmo com ele quadradinho, consigo, né, fazer o blend muito bem. Com esse pincel que ele tem um blendzinho muito bom. Então, não importa muito a forma dele. É, Rô, você sabe fazer pintura em 3D? Tipo, no Blender e tal? No 3D, não. Mas em programas de 3D, assim, só renderizo da forma que dá no Photoshop, mas nunca mexi com 3D. Fiz 3D um dia que fui tentar fazer um filtro do Instagram. Aí uma amiga minha que... uma conhecida minha que faz 3D e tal, trabalha com isso, daí me ajudou o processo inteiro. Mas é bem complicado, né? Tem algum programa grátis que possa substituir o Photoshop pra eu não piratear? Não fala pra IntuSai, por favor. Acho que tem o Krita. Acho que o Krita é grátis, né? MediaBang, uma coisa assim também. A galera aí que pode recomendar, porque eu uso Photoshop e o IntuSai. Mas acho que o Krita e tem o Autodesk, o Sketchbook Autodesk, que também tem bastante ferramenta legal e ele tá de graça. Ari, pode ser uma pergunta pertinente, mas por que eu não faço lives na Twitch? Eu fazia lives na Twitch, só que como tá no YouTube, tem muita gente que já se inscreve no YouTube, né? Então eu faço lives de desenho no YouTube. Eu tenho a Twitch lá, só que eu tô jogando Valorant lá às vezes. Quando dá vontade eu ligo no jogo e deixo lá pro pessoalzinho ver. Só que o alcance lá é muito pequeno, então pra dicas de ilustração e tal, eu prefiro fazer aqui no canal, porque já tem o pessoal do canal, sabe? Ô Tiguito, você tá pintando por cima da line? Sim, tipo aqui, ó. Deixa eu tirar. Aqui tem todo o arquivo, né? Tem o sketch, ó. Tá tudo em camada. Eu deixei numa pastinha. E aí, por cima dessa pastinha, que eu tô renderizando tudo. Tá vendo? Aí eu escondo as linhas que eu fiz por baixo. E vou pintando. Eu só jogo Valorant. Eu joguei Free Fire um tempo também. Ano passado, retrasado assim, eu jogava bastante Free Fire. Ano passado, né? Retrasado não. Mas não jogo outra coisa. Eu não passo tanto tempo jogando, só o Valorant mesmo que me prendeu assim. Recentemente, não sei até quando. Tentar não fazer, acho que, tanto detalhe, sabe, em coisa pequena. Pra render o tempo aqui. Tá num caminho legal. Tem um boom escrito na blusa dela, né? Pra fazer aqui depois.
Pablo, os concepts do Eita e Killian, né, achei incrível. Eu sempre fico indeciso que caminho seguir. Mais gráfico, realismo. É, isso vai com o tempo, né? Às vezes tu nem se interessa por uma coisa e próximo ano você vai estar interessado em outro estilo. Ah lá, ó, o Alan falou que o Fire Alpaca é free. Então, quem não quer pagar um Photoshop, dá uma pesquisada aí. É... Photopea é bem parecido com Photoshop. Esse eu nunca ouvi falar. Photopea. O Autodesk é muito bom. Sim, eu testei. Eu também achei o Autodesk esses dias. Sketchbook Autodesk. Qual tamanho cria os arquivos? Geralmente eu crio... Quando é pra mim, assim... É, eu crio de 2000 por 2000 pixels. Em 300 dpi, Márcia. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Aqui, ó. Fica 2000 por 2000 pixels, né? Em 300 dpi. Se eu for ver em centímetro, fica 16 por 17, quase 17 por 17 centímetros. Mas aí quando é algum trabalho específico que precisa de um arquivo maior e tal, aí eu coloco em centímetros se for necessário, né? O centímetro certo que querem. Mas quando é pra mim, assim, eu não faço muito, muito exagerado, não. Acho que 2000 é bom, ó. O zoom total tá desse tamanho. 100%. Desse é tipo pintura que parece 3D. Ah, eu não faço muito não. Acho muito bonito, mas não faço muito não. Quem sabe daqui um tempo. Vinícius, comprei minha Ruion por causa do seu review. Ah, espero que tu goste. Eu gosto muito do... O pessoal da Ruion é muito legal. Tipo... De ser parceiro, de... Acho que a live deu uma caída aí, hein? A live voltou? Apareceu na minha Streamlabs que tinha caído. Me dei um ok aí se a live voltou. É... Voltou. Vitor, boa noite. Você trabalha com ilustração? Eu sou a Robert. Eu trabalho com ilustração, Vitor. Ô, Tiguito, quando você diz renderizar, o que exatamente significa? Acho que é a pintura, sabe? O render da pintura é fazer esses detalhes, tipo, essa pintura por cima. Então, tem o sketch, sem linhas, assim e tal. Pode ter linhas também. Mas é tipo moldar, né? Você tá meio, tipo, fazendo uma escultura das cores que você tá usando. Aí seria o render, né? Finalizando a ilustração. Acho que a última parte é renderização, correção de cor. Isso seria quando eu falo render. Ou seja, eu tô terminando a pintura final, assim. É muito difícil desenhar assim? Senhorita Colli. Acho que é muito treino pra desenhar, né? Acho que... Eu não desenho há tanto tempo. Tem muita coisa que eu quero aprender de diferente. Mas é um negócio que eu desenho diariamente. Eu desenho todos os dias, né? Teve uma época aí que eu passava semanas sem desenhar e tal. E hoje já não... Não consigo ou porque eu tô fazendo um trabalho ou porque eu me forço mesmo a criar uma coisa ou outra pra eu estar em contato todo dia. Mas acho que é difícil. É difícil porque tem que ter paciência, né? Não é de um dia pro outro. Acho que como qualquer coisa que a gente vai aprender na vida. Qualquer estudo. Não é fácil, né? Quanto é o Photoshop? Eu não sei quanto que é o Photoshop. Eu assino a Creative Cloud, que é o... Que é o pacotão, né, da Adobe com todos os programas. Assina há muitos anos aí já, e então é um valor total. Eu não sei quanto que tá o preço do Photoshop separado, mas você paga mensalmente pra Adobe. Leonardo, quem seriam os seus padrinhos na arte, aqueles artistas que estão sempre presentes no seu estilo e na maneira de fazer as coisas? Cara, acho que... isso acho que muda muito. Já gostei muito da... Meu Deus, esqueci até o nome dela. Eu sei que o sobrenome é Auclair. É uns artistas muito, muito doidos, assim, que eu acompanho. Ultimamente, como eu tô focando na pintura, eu vejo muita coisa do Marco, do Mike Azevedo, do David Greco também.
Então, tem muitos artistas, tipo, são dezenas de artistas, assim, que eu vejo hoje em dia. De início eu gostava muito da Laia, a Itz Lopes, não sei se vocês conhecem, porque aquilo que eu falei, que eu gostava de fanart, e ela faz muita fanart, então eu acompanhava muitos trabalhos da Laia, Laia Lopes. E ela é bem focada em uma coisa mais cartoon, parece estilo Disney, sabe? E aí depois eu fui me desligando um pouco, ainda acompanho ela, mas não é o estilo assim que eu segui, né? Não faço tanto cartoon e tal. Então, não sei, é difícil pra eu dizer, porque tem épocas e épocas, assim. Acho que não tem um certinho. Isso que é bom, sabe? Daí você não foca muito em uma pessoa só, em um estilo só. Bom. O tempo de live já mora. Vamos ver se eu consigo fazer um pouco mais rápido. Então aqui, como o ponto focal seria mais o rosto dela mesmo, né? E aí você vai saindo do ponto focal. Eu não vou fazer tanto detalhezinho. Então eu trabalhei bem mais no rosto dela mesmo. E o resto a gente vai tentando dar uma mascarada aí nos traços. Tipo aqui a mão dela, né? Não tem nem. Não fiz nem detalhe aqui. Dá pra ver, assim, dá pra ouvir, né, a caneta na tablet. Então, Ferreira, quanto mais detalhes, mais camadas? Tem gente que não junta a camada, né? Eu não tô juntando mais pra live mesmo, pra gente ver a diferença de como tava. E aqui também, ó, tá tudo junto, mas eu poderia já ter juntado tudo em uma camada só, tipo assim, ó. Aí eu crio uma camada só aqui e seguiria com ela e mais nada. Só que eu tenho mania de deixar em várias camadas separadas, se eu quero mexer em uma coisa ou outra. Tá separadinho e tem um histórico do desenho. Mas é de cada um. Rosto, dicas de sombra deu muito certo pra mim, valeu mesmo. Ah, é da outra live. Que bom, eu fico feliz. A sombra no Multiply, né, também. Sombra já salva muito o desenho no decorrer do desenho, né? Fazer a sombra. Já dá uma mudança total, assim, no, nas cores flats. Eu sou apaixonada por um desenho que você fez da Lauren até um tempo atrás. Ele era meu wallpaper. Bastante gente usa de wallpaper os desenhos da Lauren. Bastante fã dela, né? Acaba me seguindo. Preciso desenhar mais ela. Atigueito, entendi. Seria então a adição de detalhes para refinar a arte como um todo. Isso? Basicamente isso. Só o Photoshop é R$ 90 aí, ó. É caro, porque eu pago quase isso, um pouco mais que isso, por todos os programas da Adobe. E eu uso Audition, o After Effects, Premiere, Illustrator, às vezes, o Photoshop. Então, às vezes, se você vai usar para mais coisas, até pegar o pacote da Adobe às vezes compensa. Não é. É caro, né?
para pagar mensalmente, mas se você trabalha com isso e você consegue pagar com o seu trabalho, compensa. É, Mike é foda. Mike é... é Deus, né? Oi, você vive de desenho? Eu vivo de desenho. Hey, Brito, qual projeto, ilustração, animação ou filme você gostaria de participar? Muito bom os seus desenhos. Gostaria de participar de design de jogo, assim, eu acho que seria legal. Não um processo de criação ou de personagem e tal, mas fazer parte de alguma arte promocional, alguma coisa assim, de jogos no geral. Acho bem interessante porque tem elementos muito diferentes, assim. Filmes também é legal. É, já foi na Utopia, eu pretendi, eu queria ir esse ano. Infelizmente não rolou, né, o presencial em Curitiba. Mas eu conheço alguns ilustradores, assim, que vão, que iam, né, e que foram. Mas eu gostaria de ir na Utopia. Quem sabe ano que vem, se tiver. É, que suco. Quando eu conheci sua arte, já me apaixonei muito. Bom, muito obrigada. Fico muito, muito feliz. Se fazendo fanart da Raze ou da Viper, aí sim. Também Viper, Alan. Eu uso o Agalmon PD2200, conhece? Eu não sei muito sobre o Agalmon. Eles me mandaram uma tablet que fiz review, mas eu nunca acabei pesquisando mais sobre eles. Eles possuem, acho que display também, né? É que é bem parecido essas marcas, é, tipo, além da Huion, né? Essas outras marcas aí que é feita na Ásia são bem similares, parece. E são boas, tablets normais são boas. Vamos lá. Então aqui tá tudo meio que uma cor só, tá vendo? Tipo, um tom só. Não tem muita diferença, assim, de tom. Então acho que já vou aplicar uma outra camada Multiply um pouco mais escura. Pra dar uma sombra nesses detalhes de roupa. Vamos só terminar de excluir as linhas aqui na pintura. Aí a gente vai fazer uma sombra pra ver como que fica. Fiz uns detalhes de luz aqui. Fazer a bombinha. Deixa eu ver uma imagem da bombinha dela pra eu pintar meio certo, né?
Tem um desenhinho nele, né? Deixa eu fazer aqui separado. Tipo uma... Tipo uma paradinha assim, né? Mais ou menos assim. Bonitinho, um latinho. Salvar, né? Tá, concentrei. Voltando pro chat. Você gosta de The Sims? Eu gosto de The Sims. Eu jogo às vezes. Uma paia pagar todo mês, né? Ah, eu também acho. Eu não entendo pra que o Photoshop faz isso. Eu tenho 25 anos e eu tô há 5 anos em ilustração digital. Tem um desenho que você fez de um astronauta que é muito lindo. Ah, o de astronauta foi de uma referência que eu fiz já de um... de uma tatuagem que um cara queria. Então ele queria já um desenho que era bem parecido com o que já existia. E eu... Ah, adoro astronauta. É muito legal desenhar. Sérgio, oi, Rogomes. Comecei a aprender modelagem no Blender durante essa pandemia. Tô muito empolgado. Pergunta, comprei uma mesa digitalizadora, teria alguma dica pra quem nunca usou? Cara, a gente quer usar todo dia. Pega vários minutos do dia, nem se for 5 minutos por dia. Mas usa todos os dias. Quando eu comecei a usar a tablet, eu demorei acho que uns 2 meses, assim, pra acostumar. Uns 3 meses pra tá fazendo alguma coisa legalzinha, assim. Então, você vai estranhar bastante, mas com o tempo... vai ser automático, vai fazer parte de você, a tablet. Acho que é só ver bastante vídeo, ver dicas e praticar. Então você vai, no dia a dia mesmo de você usando ela, você vai perceber o que é melhor pra você nela, sabe? O tipo de pressão que é melhor, o que tá te incomodando, o que dá pra você mudar. Então é muito pessoal, sabe? É só, infelizmente, só o que eu posso falar é praticar todos os dias. Vitor Hugo, peraí. Kisuko, uma arte com contorno sem, o que você acha? Ah, eu gosto de line art, assim, né? De contorno.
E acho que depende do propósito. Às vezes dá pra você misturar os dois, colocar uma parte que tem contorno, outra parte sem contorno. Victor, qual dica você dá pra quem quer começar a ganhar dinheiro com ilustração? Pô, começa a mostrar nas redes sociais que você sabe fazer. Então, eu quero produzir pôster, eu quero produzir capas de revista ilustrada. Então, produz pôster por conta própria, produz o que você quer fazer por conta própria e mostra nas redes sociais que você sabe fazer isso. Mostra no seu portfólio que você sabe fazer isso, sabe? Se divulga. E aí, uma pessoa que precisa disso vai te achar, uma hora ou outra, sabe? Ninguém vai adivinhar o que você sabe fazer. Então, eu quero fazer retrato de pessoas. Então, começa a fazer retrato de pessoas e mostrar que você sabe fazer retrato de pessoas, que vai vir alguém atrás de você. Então, você tem que se mostrar, né? Tem que criar o seu espaço aí. Não adianta ficar esperando. Ai, meu sonho é trabalhar com concept, só que você nunca produziu nada de concept, então ninguém vai saber o que você sabe fazer. Então, produz aí por conta própria que você quer fazer e que chega cliente uma hora ou outra. Só se dedicar e se aperfeiçoar naquilo, sabe? Peraí, antes. Deixa eu ver. Vou tentar renderizar mais um pouquinho o corpo dela e fazer a tatuagem. Que eu não entendi até hoje como que é essa tatuagem da Raisin. E ela tá meio cinza na referência também. Acho que é uma explosão na tatuagem dela. Vou fazer mais ou menos aqui só. Eu acredito que seja uma explosão a tatuagem, não. Só que o que eu tô fazendo não. Não, não faz sentido nenhum. Vou deixar assim. Que eu não tinha feito no sketch, né? Deixa eu ver. Quem que eu parei aqui? Kaique, qual a sua dica pra quem vê o desenho inteiro na mente, mas quando vai colocar na prática, trava geral? Cara, acho que tem que ter muita referência também, sabe? Nem sempre o que você vê na sua mente vai ser realmente representado, né? Sempre vai ter muitas mudanças no meio do caminho até o processo final. Então, acho que se você imagina, por exemplo, uma paisagem com um lago e um barco, a sua cabeça vai estar de um jeito, só que acho que você não vai saber só de memória, assim, ou só de imaginação, todos os elementos que compõem, ou todos os elementos que tem no barco, ou todas as sombras que projetaria na água, ou toda a iluminação, né? Então, acho bom você pegar várias referências disso separadas, tipo, referência de lago, referência de grama perto de lago, referência de iluminação, referência de vários barcos diferentes, de pose, de barcos, assim. E aí você vai juntar todas as referências no seu
no seu projeto que você criou na sua cabeça, sabe? Então, mesmo se for desenhar uma pessoa, então pega várias referências de, um cabelo tal que eu tô imaginando, então vou tentar procurar uma referência do cabelo mais parecido que eu imagino possível. Mas tenta dar umas mudanças. Então é sempre bom você buscar isso, que eu acho que tendo referências concretas do que você quer representar, acho que acaba chegando mais perto do que você quer, ou até uma coisa melhor do que você imaginou. Então não se frustra muito não. Tipo, usa todos os recursos que você tem na internet, assim, de achar imagens e de usar a seu favor. Porque já acontecia muito eu ficar frustrada de não conseguir fazer a ideia que eu queria, só que também eu não ia atrás de buscar como que eu posso fazer aquela ideia. Então procura vários elementos, assim, que vai te ajudar a construir o que tá na sua cabeça de uma forma mais concreta e não tão vaga como é a nossa memória, né, das coisas. Esse desenho tá parecendo você bronzeado. Tem um negócio que fala que o artista parece, né? Um pouquinho com a sua arte, assim. Ainda mais quando desenha pessoas. Tiago, eu tô aprendendo a usar Photoshop e usar o Sketchbook Pro, mas tem se tornado limitado por conta de efeitos e formas para letras. Pô, o Sketchbook, ele é bom para algumas coisas, né? Geralmente, até o Photoshop peca em algumas coisas, por exemplo, fontes. Se você usa o Illustrator, você tem muito mais função de fontes do que o Photoshop. Então, é bom usar vários. Muitas vezes eu usava, desenhava no PaintSci e finalizava no Photoshop, correção de cor e tal. Então, não tem problema, sabe? Dá para usar vários programas para fazer uma peça só. Tá certíssima. Que música é essa de fundo? As músicas de fundo são de uma playlist do Spotify que não tem copyright, que dá pra usar nesses vídeos em live e tal, que não dá problema de copyright. Mas eu não sei o nome de nenhuma. O que tu pensa do iPad Pro pra arte digital? Ah, eu acho um investimento legal. Se você consegue pagar um iPad Pro e. É muito bem recomendado, né? No caso, se você. No meu caso, por exemplo, eu tenho um PC bom e uma display boa. Tipo, não ia fazer muita diferença um iPad Pro pra mim no meu estilo de trabalho hoje em dia. Se eu trabalhasse viajando muito, fazendo palestra de lá e pra cá, não ia ter como levar a sentir que um PC junto. Então, aí o iPad Pro ia me ajudar, porque eu ia poder fazer trabalhos fora de casa. Então, quem trabalha fora de casa, ou em movimento aí por vários lugares, o iPad Pro é muito mais recomendado, né? Ou sei lá, você estuda em outro estado, enfim, sempre tá saindo e por questões de trabalho e tal. O iPad Pro eu acharia que seria um investimento muito bom. No meu caso, que eu trabalho em casa, tenho os equipamentos em casa, não mudaria, sabe? Ia ser um gasto a mais, sendo que eu já tenho toda a ferramenta comigo. Mas é maravilhoso. É tão bom quanto umas. Senti que topíssima. Recomendo o iPad Pro. Tem uns problemas de software, tipo, quem trabalha profissionalmente com muitas camadas no Photoshop, é acostumado com tal coisa, às vezes acha os aplicativos do iPad não tão bons, né? Porque tem uma limitação também. Mas eu acho que é coisa com o tempo. Vai tudo se igualar, assim. E melhorar. Mas tenho muita vontade de quem sabe, daqui uns anos aí, ter um iPad, mas não é muito meta, não. Já quis mais, mas eu parei para pensar e refletir sobre esse gasto todo. E para mim não caberia, mas depende do estilo, né, de vida da pessoa e de tipo de trabalho dela. André, sou novo no canal, amo seu trabalho. Muito obrigada, André. É melhor ter um Instagram só para os desenhos ou um misturado? É melhor ter um só para os desenhos. Eu relutei muito nisso antes, porque era um Instagram pessoal que eu comecei a postar ilustração. Aí eu posto uma coisa ou outra pessoal minha lá, mas ultimamente eu separei, né? Aí eu tenho um pessoal e um de ilustração. Sempre recomendavam isso. Só que eu era bem relutante nisso e mantive o mesmo, né? Pessoal e de arte sendo o mesmo. Até eu ver que não fazia muito sentido mesmo, e aí eu separei. Mas é mais focado, acaba sendo um portfólio online, né? Se você não posta muita coisa pessoal e posta só arte, acaba virando
um segundo portfólio online, o seu Instagram de arte, que é legal também. Porque às vezes o cliente não vai querer ver sua cara, né? 5 fotos sua e uma foto de desenho, mais 5 fotos sua e uma foto de desenho. Então é bom separar. Anderson, fico feliz em ver o seu canal está crescendo. Ai, também fico. Mas tá sendo legal fazer as coisinhas aqui. E tem um pessoal bem legal acompanhando. Tô gostando bastante. Deixa eu baixar o chat, que eu tô bem atrasando. Raíssa, oi, Han. Muito obrigada. Julia, obrigada pelas dicas. Muito gentil da sua parte, imagina. Aí tu brocou. O pincel que eu mais uso é o Digimon do Dave Greco. Esse aqui. Digimon do Dave Greco. Tem no... alguns vídeos aí meu de pintura do canal. Sempre na descrição eu deixo o link de brush. Se vocês quiserem ver o brush que eu usei em cada vídeo, vai ter na descrição. Chega o reggae, as falas daí. Maravilhoso, melhor personagem. Deixa eu ver aqui. Alguém já pediu pra fazer um desenho pra ela transformar em tatu? Sim. Eu não faço muito desenho pra tatuagem, geralmente não pego muito desenho pra tatuagem. Porque também tem aquela relutância, né? A pessoa já vai pagar caro na tatuagem, aí ela fica meio assim de pagar caro na ilustração. Então, às vezes eu evito fadiga e nem pego desenho de tatuagem. Mas tem pessoas que tatuaram ilustrações já feitas minhas, né? Que já tava pronta. Eu não ligo, aí eu deixo. Oi, isso. Nem me fale disso de artista que parece com... Nossa, suas artes é tua cara todas. Alexandre... Ela só tem a fita de um braço só, não... É, então, eu acho que eu fiz no errado. Eu acho que, não sei se tem nesse. Que tem uma referência aqui que tá de um lado. E aí no outro vídeo tá do outro lado. Aí eu acho que eu ia tirar do lado esquerdo. Não sei, vamos ver o que a gente faz, né? Mas obrigado pela dica, Alexandre. Anderson, a moda é cara demais, mas na parte de pintura, tudo que o Photoshop faz, Procreate faz. Aí, Procreate sonha, né? Qual mesmo indica pra quem tá começando? Qualquer tablet básica e barata, assim. Entre os 200 e os 400 reais, assim. Mas no seu caso, você pode salvar em aqui o Photoshop, que o iPad com Procreate abre no Photoshop. Sim, sim, pode revezar, só que é uma coisa que eu não tenho por que ter, sabe? Sendo que eu já tenho o equipamento todo que eu faço o meu trabalho. Não tenho por que eu gastar, sei lá, 10 mil reais num iPad Pro. Sendo que não tenho necessidade por enquanto. Então, pra mim, acho que é um gasto que não tem por que eu gastar nisso. Se você não tem, sei lá, às vezes você não tem um PC muito bom e você prefere investir num iPad Pro, ótimo também, sabe? É que eu já tô com um PC bom que eu peguei há pouco tempo, então não tinha muito por que eu gastar num iPad, sendo que eu fico em casa e trabalho em casa, sabe? E o iPad é pra mobilidade mesmo. Thiago, você consegue... Mas quem quiser iPad, gente, compre iPad à vontade. Vai de cada um. Oi, Panda. Você consegue explicar, se não tudo, pelo menos uma parte, de como você separa suas layers, tipo sketch, line art, course... Então, na primeira live que eu fiz, Thiago, que tem falando um pouquinho da pintura, eu falo mais ou menos sobre isso, tá? Então já tá falado lá. Que se for voltar aqui, aí vai complicar tudo. Mas eu sempre, se eu for falar assim pra você, eu separo o sketch, aí eu faço a line art por cima, e entre o sketch e a line art eu começo a fazer as cores, pra excluir o sketch disso, sabe? Se eu for fazer uma pintura, eu vou deixar o sketch por cima, só a pintura renderizada nesse caso, eu deixo só o sketch por cima, não precisa de line art, eu coloco as cores embaixo do sketch, e na hora de renderizar, que eu tô fazendo agora, ó, aqui, deixa eu colocar aqui, ó. Aqui dá pra ver o sketch, não dá pra ver? Então tá o sketch por cima, as cores todas por baixo, e na hora de renderizar,
eu começo a renderizar em cima de tudo. Mais ou menos isso, mas eu falo mais no meu, na primeira live fazendo a Haze. Tá bem? Perdão não explicar muito. É, Rodoares, no meu desenho atual, fiz uma colagem enorme no Photoshop pra ficar do jeito que queria. Daí vou fazer no Sketch agora. Sim, tem gente que faz. Você faz um board, né? Com todas as referências que você quer e tal. Geralmente eu deixo do ladinho aqui no próprio Photoshop duas ou três imagens pra eu usar diferente. Tipo, se eu fosse usar aqui, ó, que eu tenho um videozinho da Haze, mais ou menos nessa pose que eu queria. Aí eu poderia abrir e criar um outro arquivo do Photoshop e deixar aqui do lado. Aí eu vou olhando e pintando. Só que aqui eu tô com dois monitores, então eu deixo no segundo só pra ela live mesmo. Mas geralmente eu abro tudo no Photoshop e vou usando de referência. Bem legal você fazer uma colagem aí. Ou abrir uma imagem de cada vez. Faz o homem de Valorant. Eu não jogo muito com homem, mas quem sabe, né? A gente faz um dia desses. Deixa eu fazer uns detalhezinhos aqui. Aí eu já vou... Eu vou criar uma camada de sombra pra vocês verem também. Umas músicas mal animadas nessa playlist, só que meio bad a letra, né? Qual mesa você usa? Acabei de comprar numa ruim o Canvas Pro. Sabe, isso é boa. Eu já usei por uns meses a Canvas Pro. Eu gostei dela. Tem um vídeo falando mais ou menos, né, da comparação entre ela e uma Wacom que tem. E eu gosto delas. Tem os problemas de cor, de fidelidade de cor que me incomoda um pouquinho. Mas vai de preferência de cada um. E eu uso uma Cintiq 16. Não é um modelo Pro. É só a Cintiq 16. E eu gosto muito. Sou meu xodó essa display. Qual desenho seu você mais ama? Putz, geralmente é sempre o último. O último que eu faço é o que eu mais gosto. Então esse seria um dos que eu mais gosto, é um dos últimos que eu fiz. Gosto muito de um de Dark que eu fiz também, da série Dark. Geral aqui que tem Photoshop e é comprado, o Photoshop ele é comprado, tem craqueado, né? Mas ele é pago. Ver você desenhando no Photoshop me dá gatilho, eu tenho que aprender a usar. Você tem que ver uns vídeos de configurar o Photoshop, Isa. Porque o Photoshop ele tem umas configurações bem chatinhas que tem que tirar pra poder ilustrar de uma forma lisa nele, sabe? Então, bora, né? Tá na hora. Photoshop é muito bom. E tu paga ainda? Tem que usar. Eu vou deixar no braço esquerdo, como o Alexandre falou. As referências, cada uma a Riot colocou em um lugar a coisa dela.
Tá, então a gente tem mais ou menos aí. Depois a latinha eu vou fazer separado lá de fundo. Então esse é o progresso da live até então. E aí eu vou excluindo, né, todas as linhas basicamente que tinha ali no desenho. Vou criar uma layer em cima disso e multiply. E vamos fazer uma sombra, porque eu acho que tá tudo com os mesmos valores quase, sabe? Deixa eu colocar 40%. Então eu criei uma layer em multiply, coloquei uns 40%. E vou tentar criar mais algumas sombras além das que já tem ali, pra elas se cruzarem, sabe? E também porque eu achei que essa parte da roupa não tava muito... Não tá muito bem representada nas cores em cima. Vamos ver. Dá uma melhorada, né? Acho que dá até pra aumentar um pouquinho. Ó, só de fazer alguma sombra já dá um aspecto um pouquinho diferente. Aí eu vou tentar jogar umas... Ver se foi legal. Jogar uns detalhes em vermelho que tem no design da personagem. Vamos ver se fica bom. Tipo o que eu fiz aqui. Ali. Tô fazendo uma camada por cima, tá? Então se não der certo, a gente exclui depois. Que eu nem me esforcei muito na roupa dela, né? Depois eu volto ali. Vamos ver. Faz uma live jogando qualquer dia. Eu faço na Twitch. Só me seguir na Twitch, é o mesmo user. Às vezes eu faço lá. O Eric, o desenho seu que eu mais amo de todos, aquele da Dua com o fundo azul. Ah, eu adoro aquele desenho da Dua. Quanto você pagou mais ou menos a sua mesa? Essa mesa eu ganhei da Waco Internacional. Eu conversei com eles, aí eles gostaram do meu portfólio.
Aí era a época do lançamento da SIC 16 e eu tava começando o canal. Aí eles toparam de me enviar, e aí eu fiz review, fiz uns vídeos aí pra eles. E aí eles me enviaram. Mas eu senti que na época acho que estavam 6 mil. É caro, acho que ele é. No Brasil é muito caro. Não vale o preço que é no Brasil, sinceramente. Infelizmente o Brasil tem essas taxas absurdas. E hoje, ainda com a crise e com o dólar alto, tá mais caro ainda. Mas foi um agrado aí da Wacom pra mim, que eu sou muito, muito, muito grata. Mas senão eu ia estar usando uma Intuos Pro. Eu usei por muitos anos uma Intuos Pro deles, que eu comprei e é muito boa. Intuos Pro média. Me ensina a pintar. Tem moral de mandar arquivo por e-mail? Que arquivo, Alexandre? Essa sua foto aqui do YouTube é uma ilustração de alguma foto sua? Não, é de uma ilustração da Dua Lipa. É uma referência dela aí. Minha filha vai desenhar isso de novo? O quê, gente? Tô ficando perfeito demais, obrigada. Sua primeira live foi a do Mac Miller? Eu fazia live na Twitch desenhando antes, ano passado, aí eu parei. Aí eu fiz uma live com a Wacom, fazendo sketch, fazendo pintura, depois tem a do Mac Miller de novo fazendo pintura. Tem acho que quatro lives com a Wacom. Que eu fiz pintura e aqui no canal eu não fazia, né? Mas aí eu comecei a fazer agora. Mas antes eu fazia live na Twitch desenhando. Peraí na sua arte da série Cursed de Além do Lago, muito, muito lindo. Ah, eu adorei fazer, foi muito, muito legal. Netflix, maravilhosa. Terminou os cards do Trump, aí sim. Deixa eu ver aqui. Fazendo uns detalhes meio nada a ver, né? Em vermelho, mas ok. Um pouquinho incomodada com a roupa aqui, né? Fazer menos sombra. Fica mais parecendo uma roupa mais leve, sabe? Não tão blocada. Cara, tá tendo uns problemas na stream, eu acho, no Streamlabs. Que ele tá fechando minha live e começando de novo, parece. Toda hora aparece pra mim. Gente, quem não deu gostei na live, deixa um gostei ali, ajuda bastante também, até a julgar a live depois de quando tiver terminada. Então deixa um like aí quem tá assistindo e não deixou. Por que você não ilustra uma foto sua? A minha próxima ilustração vai ser uma foto minha. Vocês vão ver. Terminou meu ghost card. Vê sim, Eric, por favor. Thiago, e por que eu perguntar das disposições das suas leis e tudo disso que tinha na primeira live? Não sei se... Ah, tá. É na primeira live da Raze, que é a última live que tem no canal, a última que eu postei. Tá, aí eu faço processo de início de pintura lá. Você acha lá eu falando um pouquinho. Eu não sei se tem algum vídeo falando na disposição, mas seria legal eu fazer um vídeo, né? Vanessa, encontrei seu canal agora. Eu tava procurando uma live de ilustração para me acompanhar nos desenhos. Já tentei usar o Photoshop para ilustrar, mas
Me pareceu meio travado. Hoje uso o Mad Bang. Valeu, Vanessa. Espero que você goste. Que você tenha gostado da ilustração. Que tenha dado certo aí a sua ilustração que você tá fazendo. Eu não usei o Mad Bang. Muita gente fala dele. E é uma opção, né? Pra quem não quer usar Photoshop e tal. E realmente, o Photoshop ele é bem pesado. Teria que ter um computador um pouquinho mais potente, né? Um RAM, processador e tal. Isso que é a parte ruim do Photoshop, infelizmente. Além de ter que pagar. Mas eu nunca testei. Acho que eu vou baixar um dia desses no MadBank só pra dar uma olhada. Tem o Clip Studio também, que é muito bom. Não sei se tu conhece, Vanessa. Mas seja bem-vinda aí no canal. Vou colocar o boom. Não tô gostando do que eu fiz aqui no meio. Deixa eu ver uma referência aqui. Vou mudar aqui, vamos ver se tá bom. Tentar fazer mais ou menos o escrito da roupa dela. Deixa eu ter referência aqui. Vou escrever aqui e depois a gente passa pra roupa.
Tá bom. Testando outros modos aqui de cor. E aí, gente, deixa eu ver o chat. Que não é lá que é procurando paria. Oi, Matheus, tudo bem? É, você fez algum curso? Não. Eu falei um pouquinho que eu fiz um. Na outra live que eu fiz um curso quando eu tinha acho que uns 12 anos. Fiz uns 4 meses de um cursinho de desenho com um caricaturista. Um cara que fazia caricatura da minha cidade. Ele deu umas aulas de básica, assim, né, de proporção, aquelas sete cabeças do corpo humano e tal. E... mas foi bem rápido, foi 4 meses e ele parou, aí eu não estudei, assim, desenho mais. Eu fazia pinturas também, numa escola que eu estudei, pinturas de quadros, quando mais nova, e sempre estava em contato com desenho em casa. Só que curso eu nunca fiz, aí eu voltei pra ilustração com 20 anos. E aí eu fui pela internet mesmo, aprendendo vídeos no YouTube e por artistas, assim, que eu seguia e tal. E treinando, assim, mas nunca fiz esses cursos de ilustração de anos ou em escolas específicas. Mostrou o rosto. Ah, eu não mostro, né? Não faço muito vídeo, assim, no canal. Faço mais de desenho em si. Não me mostro muito. Oi, Vinícius. Stere, esse negócio de ficar relutando, eu todinha. Se crio para os desenhos ou se eu continuo com esse porém postando mais desenhos, já que posto mais desenhos. Meu Deus, eu não entendi nada dessa frase. Mas eu acho que você quis dizer do Instagram, né? De vídeo Instagram. Uma hora, às vezes se der vontade de criar outro, você cria. Escrito em azul fica bem bonito. É, né? Mas aí eu deixei um pouquinho mais claro. É, precisa de fazer um vídeo sobre o Paint to Sign. Eu tenho um vídeo dele e eu vou fazer mais alguns. Eu perguntei até no canal umas ideias. A galera deu umas ideias bem legais de vídeo de Paint to Sign. Acho que eu vou começar a fazer. Tem uma grande inspiração. Aí tá maravilhosa, Stere. Ah, mesmo que eu tô usando uma Cintiq 16. É, meu PC não é tão fraco. Tem 16 de RAM. Mas acho que o jeito parece... É, então, Vanessa, sobre o PS, tem uns vídeos de configuração dele pra deixar ele um pouquinho mais leve pra ilustração. Tem que dar uma olhada nisso, tipo, desativar aqui em Edit, em Preferências. Tem várias coisinhas que dá pra você ir desativando, sabe, do próprio Photoshop, que são frescuras dele, sabe, frescura de zoom, animações desnecessárias. Então, vale a pena dar uma pesquisada sobre essa performance total, assim, do Photoshop, que às vezes tem coisinha boba que trava ele e que dá pra você desativar. Só dá uma olhada pra deixar ele mais intuitivo, assim. Oi, Felipe, tudo bem? Boa noite. Você gosta da Ruion? Eu gosto da Ruion. Eu prefiro a Ruion, acho que pra alguém que tá começando, do que alguém que trabalha profissionalmente há anos ou trabalha profissionalmente muito hard, muitas horas. Isso é opinião pessoal. Eu gosto muito da Ruion, que ela é mais acessível também. Então, se você tá começando a ilustração e... ah, eu quero porque quero desenhar numa display, por exemplo. Então, investe. Você vai começar, você vai aprender, né? Você não precisa de uma coisa absurda de fidelidade de cor ou absurda de qualidade de imagem. Porque você vai estar aprendendo. Então, pra quem tá começando ou tá há poucos anos aí ou não trabalha full time com isso, ok. Mas se, sei lá, eu ainda acho tablets básicas melhores do que algumas displays da Ruion, porque aí você tem um monitor já de um PC bom, você tem um monitor IPS,
um monitor que tenha uma qualidade boa de cor. Às vezes, com uma tablet básica e um PC bom, você tem uma qualidade, uma fidelidade melhor no trabalho profissional ou para algum cliente do que com uma ruim, às vezes. Mas é... depende da pessoa. Tem muitos conhecidos meus que usam Huion e gostam, e foi um investimento muito bom para eles. Eu que não me adaptei muito, mas é frescura minha, às vezes. E às vezes, para outras pessoas, é muito bom. Oi, Rô, já usou o Procreate? Nunca usei o Procreate. Porque eu não tenho um iPadzinho para desenhar. Eu tenho um iPad muito velho em casa, que nem dá para desenhar nele direito. Eu acho que vai travar tudo, então eu nem tentei. Nem comprei caneta. Mas nunca desenhei no Procreate. Quanto tempo de live? Tem 2 horas de live agora. O brush que eu uso é o do Dave Greco, Digimon. Toda hora eu respondo isso. Mas tem alguns vídeos meus de pintura. Você acha na descrição do vídeo o link do canal dele pra baixar o brush dele. Tá certo? É o brush principal, assim, que ele usa, eu uso pra pintar, que eu acho muito bom. Esse brush sempre recomendo. Me inspirei na live, tô desenhando e esperando no teu desenho na minha mesa. Aí sim, quero ver depois, me manda em algum lugar, em alguma rede social. Você acha a anatomia mais realista, uma coisa que pode ser burlada e passar direto pra uma coisa mais estilizada? Acho que você pode burlar, mas em algum momento você vai voltar e vai estudar anatomia realista. Sabe, você pode prolongar. Mas alguma hora você vai ter que voltar e dar uma estudada, mesmo se for básica. Mas vale a pena você aprender o que tá certo pra você conseguir estilizar, né? O que é realmente certo pra fazer sentido. Então, às vezes você vai aumentar um músculo, aumentar o tronco, aumentar um braço, aumentar a perna da pessoa, ou diminuir. Então, você sabendo, né, a anatomia mais fiel, acho que é mais fácil de você estilizar e colocar os elementos no lugar certo, mesmo estando em proporções estilizadas. Vale a pena comprar essa luvinha? Eu uso essa luvinha porque a minha mão, ela é muito suada. Tipo, eu suo muito na mão. E como eu tenho o atrito com a tela direto, pra evitar sujar a tela e evitar o atrito, eu uso a luvinha. Então eu tenho... ela fica mais... a mão desliza mais, né? Não tem aquele atrito que vai atrasar a mão e tal. Ou até mesmo sujar a tela. Mesmo assim, ela suja, mas... suja menos. Então eu gosto da luva. Tem gente que usa sem e tudo bem aqui. É um problema meu, que minha mão, ela sua bastante. Sou nova por aqui e tô curtindo muito seu trampo. Muito obrigada, muito, muito obrigada. Fico muito feliz. Então, gente. Deixa eu ver o que dá pra fazer. Eu acho que dá pra gente pôr alguns detalhes no bonezinho. Cara, eu jurei que eu ia conseguir terminar hoje em live, mas eu acho que eu vou terminar fora da live depois, mais alguns detalhes antes de postar. Porque tem umas escolhas que eu não tô muito feliz que eu fiz. E aí eu vou rever depois algumas coisas que dá pra eu mudar. Mas até então é isso que temos. Mas rendeu hoje. Deixa eu pegar esse aqui. Vou pôr só um cantinho, eu acho esse. Aí o fundo eu faço fora de live mesmo, termino só uns efeitinhos, depois eu posto. Vou pôr umas coisinhas no boné.
referência do concept que eu tenho aqui tá com mais cores e a do jogo em si tem menos detalhe. Vou fazer umas coisas aleatórias aqui, vamos ver o que dá. Que acho que vai dar bom. Tem alguma dica pra criar desenhos? Acho que é referência. Pesquisar aí o que tu tá afim de criar e pesquisa várias referências daquilo. Tanto de material, de luz, de iluminação. Aí você junta tudo na sua ilustração. Tem vários bancos de imagens aí que dá pra usar também. Na hora deu uma melhorada aqui. Não tava muito feliz como tava esse detalhe. Agora acho que acertei. Tem umas coisas que eu vou tirar um pouco a sombra, que eu acho que ficou demais. Deixa eu ver mais alguém. Ah, eu tô querendo melhorar minha noção de luz e sombra. Tem alguma dica? Tem uns vídeos muito bons sobre... Como que é o nome em português? Em inglês seria Shadow Occlusion. E aí nessa categoria aí de vídeos de Occlusion... É Occlusion, né? Occlusion. É, tu acha alguns tutoriais bem legais, assim, sobre luz e sombra, luz refletida. E pra você conseguir aprender, assim, a renderizar e a usar a sombra. Dá uma pesquisada aí, acho que vai ajudar bastante. É bem complicado, né, a questão da luz e tal. Às vezes até eu invento iluminação onde não tem. Mas é treino. Oi, Rô, na última live você me ajudou com o problema da bolinha do Photoshop. Agora tenho mais um. Quando eu clico duas vezes rápido, sai um traço sem pressão e acaba atrapalhando bastante. Sabe algo sobre? Deixa eu ver. Tem uma configuração aqui de dois cliques. Ó, vê a sua distância do clique duplo também, como que tá. Mas tem alguma... Você tem que pesquisar alguma configuração sobre clique duplo no Photoshop ou clique duplo da sua mesa gráfica. É, e às vezes desativar o clique duplo. Não sei, que pode ser isso, né?
Aumenta a distância do clique duplo ali no soft e vai testando. Espero que isso resolva. Isaias, comprei uma Galmon S620 por acaso viu. Você tá gostando dela? Bastante gente fala dela aí. Você pretende fazer alguma arte sobre League of Legends? Eu não jogo League of Legends, então não tenho muito conhecimento assim dos personagens, mas seria legal algum dia, quem sabe. Oi, Magnum. Oi, Francis. Curti demais a Ring Light, vermelha e laranja. Enfim, putz, deu uma característica legal demais pra arte. Então, eu tava pensando em adicionar depois um pouco mais dela. Que eu vi que tem na referência da ilustração do concept da personagem. E ficou bem legal. Eles abusaram bastante dessa luz. Depois eu tento ver. É que daí seria uma luz não da iluminação real, né? Seria uma luz projetada nela. Aí eu teria que pensar, mas muito obrigada. Fico feliz, você gostou. Já é um elogio maravilhoso. Qual o nome exatamente desse brush aí? Acabei de baixar. Digimane. Digimane. DG Mine. Aqui, ó. Dá um print aí. É esse aqui. Digi underline mine. Quando eu acho que não tem como ficar mais perfeito, você vai lá e expande mais. Essa é a beleza da renderização. Que você acha que você terminou, mas tu nunca termina, né? Só apenas para. Então sempre tem uma coisinha ou outra que dá pra mexer e ficar diferente. Cara, eu não sei o que tá acontecendo com a live do YouTube hoje, que tá caindo toda hora aqui pra mim. Pelo menos no Streamlabs. Ó, um, dois, três, quatro, cinco vezes ele deslogou. Marco Bus tem vídeo, né, de iluminação. Isso aí, ó, o que a Evolução Diária falou. Quem perguntou ali de dicas de luz e sombra, isso aí mesmo. Eu acho que é dele mesmo que eu vi vários vídeos já sobre Sharon Occlusion. A distância do clique duplo tá no mais distante possível, mas muito obrigada por responder, vou dar uma precisão. É, às vezes é o próprio programa, então. Tenta ver no é Photoshop que tu usa, Henrique. Às vezes é isso. Teve um problema em alguma das atualizações do Photoshop que do nada eu tava desenhando, aí ele fazia um risco em diagonal, assim, no canvas inteiro com o brush. E pode ser isso também, às vezes é um bugzinho do próprio programa. Tenta atualizar ele, talvez, ou atualizar o software da sua mesa. Sim, apesar da minha primeira mesa de estilizadora, chegou 2 dias e ainda estou me acostumando. Nossa, recente então, mas aproveito bastante ela. Desenha bastante, você vai adorar. Só caiu uma vez pra mim, mas já voltou logo. Então acho que não tá nem dando tempo de cair que ela volta, mas. Muito estranho. Eu não sei nem se vai dar problema na live original isso aí de ter caído tanto. Não entendi. Você paga o Creative Cloud? Eu pago o Creative Cloud. Então, gente. Não sei se eu vou fazer mais em live hoje. Fiz bastante coisinha até. Deixa eu juntar aqui. Essa foi da primeira live, né? Como tava. E a gente só adicionou uns detalhes a mais. Eu senti que ele ficou mais pesadão, né? Bastante coisa. Bastante elemento. E isso daí talvez eu vou dar uma ajustada aí no fundo também pra. Olha, se eu tiro aqui. Tudo que eu renderizei hoje. Vamos ver. Bota pra. Mexer no fundo depois. Aí eu acho que eu vou terminar. Eu achei que eu ia dar tempo de terminar o fundo em live, mas. Sem condições. Eu gostei. Esse foi o progresso da live. Outra live eu fiz o rosto rapidinho, né? E ainda eu vou fazer umas mudanças. Eu acho que teve umas partes que ficaram muito escuras. Que eu vou dar uma suavizada.
e uma clareada em outros. Mas no geral eu gostei de como tá ficando. E aí quando eu terminar eu posto aí nas redes sociais. Deixa eu ver mais algumas perguntas. Deu um bug desse em fazer uma linha horizontal no canvas inteiro. Reinstalei o programa e ficou certo. Ah, então, o meu tava dando um tempo atrás aí bem chatinho. Aí teve alguma atualização que o Photoshop fez que melhorou. Ai, é bastante gente com Agumon. Muito bom. Tô com a minha ali, guardada. Como é que faz pra regular a pressão na caminheta, na mesa da Wacom? Tu vai no seu software da Wacom, aqui ó, propriedades da mesa gráfica. E aqui tu... aqui em cima, ó, sensibilidade. Ou em adaptar, aí tem mais opções aqui que você pode mexer. Bastante coisa pra fazer. Tá bem? Você vai na sua caneta, né? Verdade, ó, deixa o like na live, gente. Muito obrigada pra quem viu a live aí e acompanhou essas duas horinhas. Obrigada aí a quem achou o canal hoje, se inscreveu, que comentou. Vou tentar começar a trazer um pouquinho mais de live nesse mês, que vai estar um pouco mais tranquilo pra mim. E trazer uns videozinhos diferentes aí. De algumas pinturas diferentes, alguns tutoriais mais básicos que a galera pediu num post que eu fiz. Espero que vocês tenham gostado da ilustração. Não deu pra terminar tudo, felizmente. Achei que ia dar tempo. Mas eu enrolei, né? Eu fico conversando. Mas é basicamente isso. Tô me acostumando ainda também com a pintura. Porque eu fiquei muitos anos focada muito na linha art, em pintura flat. Então eu... tô também me adaptando a esse estilo de pintura e vendo o que dá certo, o que não dá, o que dá pra eu mudar. Junto com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Até a próxima live. A live vai ficar salva no canal. Acho que daqui umas horinhas o YouTube já renderiza. E ela fica disponível pra quem quiser ver. Então, muito obrigada. Deixa o like quem não deu, que ajuda bastante. E até a próxima live ou o próximo vídeo. Beleza? Obrigadão.